Ok, se você estiver sem internet, digite 1. Jaqueline. Se está com internet, porém seu serviço está com lentidão para navegar ou baixar algum conteúdo, digite 2. Senha Wi-Fi, 4. Permitência, 3. Ou se for por outro tipo de dificuldade com internet, sim. Jaqueline. Eu vou meter o pau, velho. Digite 2. A gente tem acesso à internet, só que somente Wi-Fi. Ethernet. Sim. Ethernet. Wi-Fi. Digite 2. Wi-Fi. Ai, acredito que eu acredito, caralho. Digite 2. Gabriel, existe uma possibilidade de ser cobrada. Se ela falar que vai ser cobrado, eu vou meter o pau. Não foi resolvido. Pau. Chega na fatura, ela não vem do conto. Pau. Ela fica tentando enrolar. Pau. Nem sabe se vai resolver ou não. Pau. Jaqueline.